looking back at me. I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems. I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through. But I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Like fireworks, thought nothing could break us. But oh, how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Boa tarde, gente. Tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Aqui tá tudo bem, graças a Deus. Iniciando aqui mais um vídeo no canal. Hoje é sexta-feira, gente. Passei a semana quase toda sem postar vídeo, né? Mas porque eu tava na correria a semana. E o vídeo de hoje, né? Eu vou mostrar pra vocês uma receita que bombou na internet. Né? E eu vou reproduzir aqui no canal e vou reproduzir lá no Instagram também. Né, eu vou fazer um lanche da tarde, né, a montanha russa, uma receitinha que é com polvilho doce. Eu vou ensinar tudo passo a passo pra vocês, viu, meus amores? Vocês não me estranham que hoje eu tô assim falando diferente. A Cris tá de... Olha, gente, a Cris tá de visual novo. Gente, isso aqui é ruim demais. Ruim mesmo, sabe o que? Que a gente colocou porque é o jeito. Fui ontem na rua, coloquei o aparelho, né? Aí mês que vem eu vou colocar a parte de baixo e vou... Vocês vão me acompanhar durante um ano e meio usando esse aparelho. Aí depois do aparelho a gente vai vir a restauração. Ontem eu fiz a limpeza do dente e o aparelho. E fiz o raio-x da boca também, né? Aí depois vai vir a restauração. Aí vai demorar um pouco, só ano que vem. Porque tem que primeiro arrumar, né, a postura dos dentes para depois poder fazer a restauração. O médico disse que não ia adiantar nada fazer a restauração e sem usar o aparelho, que ia quebrar a restauração toda a vida, né? Toda vez eu tinha que estar no dentista arrumando o dente porque ia quebrar. Então ele disse que nós tinha que tratar a mordida para depois vir com a restauração. Aí foi o jeito, né, gente? Aí eu tô assim achando ruim, sabe? Já tá arranhando aqui e tudo. O dente parece que tá mole. Uma sensação ruim, mas as minhas amigas que já usaram aparelho falou que isso passa, né? Passa. Então, vocês vão ter que me acostumar desse jeito bem aqui, viu, meus amores? Então vamos lá para a receita, eu vou ensinar para vocês o passo a passo. Depois eu vou mostrar para vocês o pomada de limão que uma seguidora pediu, né, que queria ver, perguntou como era que tá. Vou mostrar para vocês como é que tá o nosso pomar enquanto a nossa receita assa, viu? Então bora lá para a receita. Bora, gente, lá pra nossa receita. É um lanche da tarde rápido, sabe? Muito fácil de fazer. E os ingredientes vocês todos têm em casa, gente. Vou quebrar os ovos bem aqui na tigela. Eu vou quebrar aqui. São 3 ovos. Uma receitinha rápido para comer quentinho, para não ficar, para não sobrar para depois. Só para mim e para Joana. 3 ovos. Aqui eu tenho uma xícara 180 gramas, eu vou usar. Pode ser uma xícara pequena, que você tiver, a minha é pequena. Não foi muito cheia, tá bom.
Agora, gente, uma xícara de óleo. Uma xícara de óleo. E o sal. Vou pegar aqui o sal. Uma pitadinha de sal. Agora, só bater bem. Agora, gente, numa forma untada, untada com óleo, você tem que untar ela nas beiradas também, viu? A minha forminha é pequena, vocês estão vendo que a minha forminha é pequena. Bora lá. Bora colocar aqui. Agora, gente, você vai jogar, é opcional, né? Mas eu creio que dá um saborzinho especial esse queijo aqui nessa massa. Vamos ver se vai dar certo, né, gente? Se não der certo, eu vou mostrar pra vocês. Porque tem gente que quando a receita não dá certo, não grava, né? Mas eu vou mostrar pra vocês. É a primeira vez. Eu vi ontem, eu tava passando lá pelo Instagram e vi ontem essa receita aqui maravilhosa. Vamos ver se vai dar certo. Agora eu vou levar ao forno a 180, 200 graus, por uns 20 minutos, viu? Aí eu venho aqui com vocês. Bora lá, enquanto isso, vou fazer um cafezinho com vocês, viu? Bora lá pro vídeo. Gente, fazer meu cafezinho da tarde, muita gente questionou porque eu não como meu café. Eu não como, não, não vou mentir. Eu ainda coava quando eu tinha um coadorzinho que a Lúcia mandou pra mim. Mas já se acabou e aqui não tem daquele coador, né? Que é uma seguidora do canal, a Lúcia, Lúcia Menezes, mandou pra mim. Mas aí, eu não coo o café, eu deixo, assento o pó, aí coloco na garrafa. A mulher falou, misericórdia, a mulher não coa o café. Eu digo, amiga, misericórdia, porque não é coisa de outro mundo não coar o café. E aqui a gente tá tão acostumado, que o café fica com sabor até mais forte. Aí eu só boto na garrafa, assento o pó e pronto. Aí fica uma delícia meu cafezinho. E o cheiro que tá aqui desse café, a gente só gosta do café Maratá, gente. O Jeremias ama, só compra o café Maratá. Tá bom, mais um pouquinho de açúcar. Gente, eu quero largar o açúcar de mão, mas como é que a gente pode largar esse trem? Isso aqui é um veneno pra gente, mas aí a gente... Mas assim, minha avó, conheço minha avó, meu pai, minha mãe... Desde o início eles comem açúcar, né? E minha avó morreu, viveu muito tempo, né? Morreu já com mais de 90 anos. Então acho que, sei lá. E tudo com moderação é bom, né, gente? Vamos ver. Tá bom. Agora ficou bom. Eu apaguei o fogo, não era nem pra apagar, gente. Vou deixar ferver aqui. Olha, ferveu. Aí eu apago o fogo. Aí deixa ele assentar um pouquinho e boto na garrafa. Aí boto na minha garrafinha. E pronto, gente. E assenta. Aí eu não boto todo, ó. Fica o pozinho aqui embaixo. Pronto, não é coisa de outro mundo não coar o café, né, meu povo? Não é coisa de outro mundo. Então vamos aqui ver como é que tá a nossa montanha-russa. Vamos lá ver. Gente, olha como tá a montanha-russa. Já tá dourando. Olha. Agora só falta a parte dourar. Por isso que fica a montanha-russa, meu povo. E quando tiver pronto, eu vou mostrar pra vocês. Eu acho que... Oh, só mais uma douradinha, né? Mais uns 10 minutinhos. Ele já fica no ponto. Gente, vai chover agora. Deixa eu mostrar aqui pra vocês ali.
Aí eu vou mostrar pra vocês bem aqui. Ave Maria. Meu jardim tá ali, meus amores. Olha. Vou mostrar aqui pra vocês o... Esse aqui é meus pintinhos, outras remessas de pinto que eu peguei. Vou mostrar aqui pra vocês, gente. Tem urra, tem ovo aqui. Tem ovo aqui. O pomazinho, enquanto assa ali. Vou mostrar o pomar aqui pra vocês. Ó, ali, aqui tudo nós plantamos mandioca. Deixa eu ter cuidado aqui, já tá nascendo as macaxeiras. Olha aqui, tá tudo limpo pra ali. Que nós pagamos seu baguinho pra plantar. E olha. Olha aqui os pomar de limão. Aí, gente, ele está com esse problema na folha. Mas nós já compramos a bomba, né? A bomba amarela pra aplicar. E o Jeremias comprou um remédio pra aplicar. Né? Talvez, a bomba talvez chegue hoje. Aí... Porque tá assim, com essa doença, olha, nas folhas. Aí depois que eu aplicar esses remédios, minha gente, eles vão ficar lindo, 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 lindo. E já deu flor, já deu limãozinho, mas não segura devido a essa doença, né? Essa doença que tá nas folhas. Mas o remédio que o Jeremias comprou é bom. Um Veltrim, uma coisa assim, um remédio, sabe? Aí eu vou botar na bomba, nós compramos uma bomba. Porque a bomba que tem aqui é aquela de botar veneno, né? Então não pode estar misturando. Mas esse aqui é o pomazinho. Aí vamos plantar uns pés de açaí. Nós temos uns pés de açaí, nós vamos plantar aqui, né? E assim. E aqui é os pés de limão. Pomar. Ó. Tá lindo, tá, gente? Falta só limpar ao redor, mas depois nós vamos limpar. Capinar. E tá aqui o poço tá cheio, gente. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Olha a água do poço. Tá bem aqui. Olha, uma. Tem uma, duas, três. A quarta já tá cheia de água, da quarta pra baixo, ó. Mas tem bastante água. Aí quando começar o verão mesmo, aí ele abaixa mais um pouco, mas nós vamos ter água encanada aqui. É o que nós estamos vivendo aqui, graças a Deus, é com a água do nosso pocinho. Aí pra beber eu pego lá na casa da Rosicléia, né? E é assim, gente. Então, bora lá ver como tá nessa montanha russa. Porque não pode demorar muito. Senão queima, bora lá. Olha, gente, eu acho que já tá pronto nossa montanha russa. Eu acho que já tá pronto. Então, bora lá. Gente, tá aqui pronta nossa montanha russa. Ai, tá quente, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha, olha, meu povo. Olha como tá nossa montanha russa. Olha, delícia, gente. Vamos experimentar agora, né? Mas deu certo, pelo menos no tamanho. Vou baixar aqui com vocês. Ó. Vamos ver como... Gente! Olha! Delícia, gente! Chama os cachorros! Nossa, meu povo. Igual aquele biscoito de polvilho. Joana. Ô, mulher. Joga pra ali pro capim. Gente, só façam. Só façam. Delícia. Olha o queijinho. Gente, eu amei estar aqui com vocês. Eu amei demais, demais. Olha, fica uma merendinha leve. Ó, ó, ó.
delicioso pro café da tarde. Pro lanche da tarde. Super aprovei, gente, essa montanha russa da senhorinha lá do Instagram. Nossa senhora! Espero que esse vídeo viralize também. Com essa receita maravilhosa. Gente, vai chover. Eu vou finalizar esse vídeo, porque eu quero que pô hoje no canal, sexta-feira. Sextou, sextou. Viu? Ah, Joana, dá um oi, Joana. Oi. Olha, minha filha. Tá bom? Uma delícia, minha filha. Só um pedacinho. Experimenta, tu vai gostar. Todo menino cheira a comida. Sai, sai, gachetando. Talvez seja bom, né? Não precisa cheirar. Fala pros amores. Experimenta aí. E aí? É bom. É bom? E, gente, é bom mesmo, ó. A Joana não tá puxando meu saco não, né, Joana? Ó o queijinho. Agora, gente, eu vou fazer lá pro Instagram. Olha. Delicioso. Gente, o queijo pode ser qualquer um. Parmesão, mussarela, viu? Eu usei mussarela. Só isso. Gente, vou finalizar o vídeo, viu? Que eu quero editar pra botar esse vídeo hoje. Espero que vocês tenham gostado. Vamos compartilhar essa receita maravilhosa, viu, meu povo? Um beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. E deixa o like e arruma 100k. Não, 100k já tem, minha filha. Já fez. Não sabia, não. Não sabia, não, Joana. Pô, já fez, mamãe. Já fez o 100k. Vai ter a festa dos 100k ainda. Tá vendo, gente? Era o vício de falar arruma 100k. É rumo aos 200k agora. Não, gente. Não, não vamos inventar, não. Senão esse povinho não vai deixar nós em paz. Um beijo. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Deixa o like.